Zeca, estamos em 1981, a altura em que dás os teus primeiros passos como empresário. Quais eram os teus planos nessa altura? O primeiro plano foi a entrada para o banco, Comercial dos Açores. O segundo foi reaver um espaço que era da família, que era do meu pai, a antiga mercearia. Quando digo antiga, porque deixou de o ser, porque passou para as mãos de um senhor que era fotógrafo, que se chamava naquela altura Foto Cristina, e foi reaver esse espaço, pagando-lhe uma indenização pelas benfeitorias que lá tinha feito, e abrir pela primeira vez um snack bar em que as pessoas não tinham cadeiras, era tudo em pé. Haviam as mesas mais altas e havia à volta da parede uns esquadros na parede com uma bancadazinha em toda a volta, revestida de fórmica, em que se vendia lá café, vendia-se bolos, pastelaria e sandes. Sandes de queijo, queijo e fiambre, só queijo, só manteiga, depois chouriço. Mas essencialmente isso. Mas já tinhas que arrancar com aquela diferença, não é? Um pormenor diferente em relação ao que já foi inovador, porque sou natural da Ribeira Grande. Isso aconteceu na Ribeira Grande e não existia nada disso na Ribeira Grande. Não sei em Ponta Delgada se já havia alguma coisa desse género, mas lá em cima fui o primeiro a ter uma coisa diferente, que é as pessoas tomarem café, comerem um bolo, uma coisa, em pé. Sempre de pé. E daí para a Paparoca, como é que as coisas evoluíram? Daí para a Paparoca evoluíram porque, na altura, quando montei a merenda, depois chamei os meus irmãos. Os meus irmãos começaram a fazer parte, depois começamos a fazer uma maior diversidade de produtos e de comércio, e viemos para Ponta Delgada. E também ficámos com a pastelaria Gabi, por contrato, por arrendamento, ficámos com a pastelaria. Os meus irmãos embrenharam-se bastante nisso, todos eles também comerciais, e depois chegou uma altura em que cada um queria ser dono e senhor de seu nariz. Claro. E nessa altura eu afastei-me e ainda tive ali um tempo. Nesse tempo fiz a construção de uma casa, mas isso já estava cá. Aquela... Samsung, não é? Estava. Onde é que vem essa veia? Vem do tempo do meu pai, vem do tempo que eu aprendi lá na mercearia. Era tudo a verso, sabes, não havia nada de empacotados. As massas, os açúcares, toda aquela gama, até à altura havia muito petróleo, sabes? O petróleo, o azeite, o vinagre, era tudo controlia, é que as pessoas levavam, por incrível que pareça, as pessoas guardavam religiosamente as suas garrafas daquelas coisas. E à mercearia com aquelas garrafas, encheu o petróleo, encheu o azeite, encheu o vinagre. Fizeram muito mais ecológicas nessa altura. Muito mais ecológicas. Mas também a higiene e segurança alimentar também ficava um bocadinho a desejar, sabe? Porque estás a ver a marmelada. Mas também hoje estamos cheios de regras, também se calhar até... Sim, eu acho que nem tanto ao mar, nem tanto à serra. E as pessoas também não devem ser mais papistas do que o Papa, não é? Daí que hoje também acho que exagera-se em algumas coisas. Por outro lado, também temos uma segurança em que, no nosso caso, quando existe qualquer situação de anomalia, a gente consegue detectar na cadeia alimentar onde é que existia essa anomalia. E da organização. Mas estavas-me a perguntar porque é que aconteceu o passo para a Paparoca. Aconteceu muito simplesmente, eu tinha isso, e tenho isso noção, aprendi isso com o meu pai,
estive sempre ligado à parte comercial e o meu pai, já lhe prestei uma homenagem, se calhar, mas nunca me canso de dizer que era também uma pessoa muito evoluída para a época. Basta para isso dizer que, naquela altura, a luz que as pessoas tinham dentro da sua casa, os poucos que tinham luz, e a iluminação das ruas eram a 110, hoje é 220, como tu sabes. E naquela altura o meu pai já vendia, já tinha alguns eletrodomésticos já com 110 e 220 preparado. Lembro-me de uma ventoinha que tinha aquecedor já preparada para isso. Mas havia alguma ligação com o estrangeiro, familiares no estrangeiro? Não, que eu tenha conhecimento, não. O meu pai é que tinha a intuição e tinha a visibilidade das coisas andarem mais para frente. Vai lá tu que ele, apesar de ter uma mercearia que tinha de tudo, é? Basta dizer que até óculos se vendia na mercearia, mas não estou a falar dos óculos de sol, eram óculos graduados, as pessoas chegavam lá e tinha lá várias lentes e com aquelas lentes já lhes viam, com as letras, enfim, não só de roupa. Estamos a falar na década de 60, eu era miúdo e aprendi variadíssimas coisas, mas o embrulhar o açúcar, o arroz, a farinha, era tudo embrulhado em folhas de papel, ou então era vendido em sacos de papel. E então essas coisas vêm todas daí, aprendi todas essas coisas. E estava a falar que o meu pai, para a época, era uma pessoa com uma visão bastante grande. Lembro-me perfeitamente bem, nesta zona onde a gente está fazendo essa entrevista, aqui mesmo, que não existia nada desse monstro que aqui está, que é o Centro Comercial Solmar, e com esses apartamentos todos por aí assim, com essa torre. Eu lembro-me que isso aqui era um vazio, era um campo, era uma parte que não existia absolutamente nada. E quando havia o Seu Santo Cristo, aquilo que a gente denominava e que chama os carrinhos de choque, os matraquilhos, tudo isso vinha para aqui para este sítio. Era para aqui para este sítio. E então lembro-me do meu pai com uma pessoa amiga, aliás com duas, mas um deles era um rapaz novo que era alfaiate, vinha com a escala, tirava-se a medida às mesas de matraquilhos. O meu pai fez mesas de matraquilhos cá em São Miguel, fez-se mesas de matraquilhos, tirando as medidas por aquelas mesas de matraquilhos que vinham uns indivíduos da Madeira e coisas com os matraquilhos para cá, que corriam as posições todas. Ok, para ficar... Para ficar cá e para a gente também fazer a mesma coisa, os mesmos percursos. Fantástico. Estás a ver? E aprendi isso com o meu pai. E quem diz as mesas de matraquilhos, diz a laranjinha, que é uma mesa que tem uns bilros, que se jogava com as bolas, tipo bolas de bilhar. E depois o meu pai introduziu na Ribeira Grande, pela primeira vez também, bilhares. Era uma coisa que não existia lá. E eu aprendi a jogar bilhar com ele. E fantástico. Todo esse percurso ficou-me para a minha vida e eu ainda hoje permanece. Ainda bem, portanto, foi o fim e ao cabo que trouxe até aqui hoje, não é? Foi uma aprendizagem em miúdo bastante bonita, bastante grata e uma aprendizagem que me ficou para a vida toda. Aos 11 anos, quando o teu pai deixa de estar ao teu lado, como é que foi para ti a partir daí? Olha, há um ditado célebre que é muito antigo, que se diz muita vez, que é: olha, aquele descer de cavalo para burro. E eu, costumo a não levar muito tempo a perceber-me que tinha dado uma queda em termos totais da minha vida, em termos de ter um ser masculino que me orientasse. Teu grande pilar, não é? Custou-me imenso. Tu sabes que ainda hoje me custa e ainda hoje me lembro muito do meu pai e gostava que ele fosse isso.
Acredito que ele está nas veias. Mas eu tenho a certeza, hoje, se ele estivesse aqui, com esse percurso que tiveste até agora, Zé, o que é que tu achas que ele te diria? Não, eu acho que ele ia ficar orgulhoso. Sem dúvida. Porque aprendi coisas muito importantes com ele. Para além da parte comercial, do embrulhar o açúcar, de saber fazer trocos na restadora, para além de tudo isso, ele ensinou-me coisas muito importantes para a vida. Lembro-me que no dia que ele faleceu, eu fui pedir a ele para ir jogar futebol. Tinha uma bola e ia jogar futebol. E uma das coisas que ele me disse foi que queria que eu fosse um bom filho. E que eu não fizesse pouco de ninguém, mas também que não deixasse que fizessem pouco de mim. E isso tem-me marcado pela vida de fora. Isto foi o melhor conselho que te deram para a tua vida? Foi um dos melhores conselhos que me deram pela vida de fora. E eu hoje considero-me uma pessoa não arrogante, considero-me uma pessoa que não faço pouco dos outros, mas também não deixo que faça nem pouco de mim, nem da minha família, né? Claro. Nem tampouco de, enfim, dos meus netos, ou o que quer que fosse, né? Não deixo que isso aconteça, mas também vou-lhes ensinar isso. Claro, relativamente para mim, eu vejo isso como um grande sucesso. Eu acho que uma coisa é alguém começar com uma ideia inovadora, mas mantê-la e continuar a crescer depois de tantos anos, depois de 25 anos, depois de uma geração a mais. Não vou perguntar qual é o segredo, porque se calhar não me vais dizer qual é o segredo, mas... O segredo é simples. Para mim é simples. Um dos pilares disso acontecer é a persistência. Enfrentar todas as adversidades que nós temos. E, como deves calcular, nessa vida, embora às vezes não queira acreditar nas invejas, nessas coisas, mas isso eu julgo que não foi o pior para mim. Ultrapassei bem essas situações todas. As situações que mais preocupantes são as crises que nós temos. Claro. Não deve, e eu nunca pus a toalha ao chão e contornei sempre todos os obstáculos. Aliás, porque nessa vida a pessoa tem que se capacitar que isto não é sempre igual, não é? Não, e há altos e baixos. Há é que ter a presença de que nada é feito com facilidades, tudo tem dificuldades e agora é preciso dizer qual é a próxima dificuldade. Bem, como é que eu vou ultrapassar essa dificuldade? Ou com quem é que tenho que falar para ultrapassar essa dificuldade? Como é que vamos deslocar para contornar isso e não desistir? E uma das tuas marcas também é investir sempre e apostar sempre na mudança, não é? Por exemplo, este espaço que nós estamos... É outra das situações que eu acho que é muito importante, que é a inovação. Não parar no tempo, não deixar que a gente se acomode. Uma pessoa acomodada, quando olhar para si, a não ser que queira mesmo ficar naquele patamar, mas quando olhar para si, tem outros que já passarem a muita distância, frente, já estão muito à frente dele. E ele, para recuperar, vai ser muito difícil. Quais são os conselhos que tu dás às tuas filhas, não é? Tens quatro filhas. Quais são os maiores conselhos que tu dás às tuas filhas? Primeiro de tudo, que nunca se armem em patroas, ou melhor, que nunca se armem em empresários, porque assim, patroas podem ser, mas não se armem em empresários. Quer dizer, eu sou o empresário, eu não arregaço as mangas, estou aqui só para mandar, vocês têm que me obedecer. Não venham por aí. Primeiro de tudo, que me fiz, eu aprendi a fazer pizza, aprendi a ralar queijo, aprendi a descascar batatas. Então, a gente tem que arregaçar as mangas e demonstrar que estamos ao lado dos nossos funcionários, que sabemos como é que as coisas se fazem e até por um motivo muito importante, que é o chamar-nos a atenção, a gente tem que saber como é que se faz. Sim, precisamente para compreender, não é o que é estar do outro lado. Precisamente para chamar a atenção, a gente deve saber como é que se faz. Para dizer, olha, nem é assim que se faz. Eu depois, se for para dar uma reprimenda, olha, eu já te chamei a atenção uma ou duas vezes, já te ensinei como é que se fazia, tu é que não aprendes, não é?
Até por isso. E nas tuas filhas também corre no sangue essa veia? Eu julgo que uma ou outra mais do que as outras. Bom, eu tenho uma que tem uma veia artística que as outras todas gostavam de ter. Mas é artista. Não podem ser todas iguais, não é? A outra não é propriamente uma comercial, mas pronto, mas é educadora de infância e tem um jeito enorme para também algumas artes e para crianças, enfim, e gosta muito de fazer também uma parte culinária, de doçaria, mas não se possa dizer que seja uma comercial. Já tenho uma outra que já está aqui comigo há mais algum tempo, já lhe apetece mais. E então tem uma que é mesmo de gestão. Essa que lhe apetece mais e que já está aqui há algum tempo, está nos recursos humanos, que é uma coisa fundamental numa empresa. E tem a outra que é a gestora e que tem mais faro comercial. Mas elas todas têm um bocadinho, no fim de contas, elas todas têm. Porque, com esta referência. Porque uma faz muito bem doces e cupcakes para venda, portanto, aí tem que entrar forçosamente a parte comercial. A outra porque também vende e que a intuição é vender da melhor forma, portanto, eu diria que elas todas têm um bocadinho disso, claro que depois as coisas acentuam-se, uma mais para um campo do que para outro, o que é normal. Exatamente. Quais são os teus maiores vícios? Aqueles que consideras os teus maiores vícios? Vícios? Sim. Olha, eu deixei um vício terrível, que era fumar. Ah, fantástico! Olha, sinto-me muito bem. Já deixei há alguns anos. Eu gosto de futebol. Não vou dizer qual é a equipa, porque está jogando neste momento. gosto de automóveis. Ah, eu ouvi dizer que tens umas miniaturas lá no escritório, não tem, é? Tem uma coleção de miniaturas de automóveis, gosto muito de revistas de carros, gosto muito de automóveis. E um dos meus hobbies, quando tem tempo, é limpar e lavar o carro. Sério? É sério. Gosto de limpar, de lavar, de aspirar. É que deve ser um carro, que dá prazer até de limpar, não é? Sim, geralmente. Dá um gozo de limpar e lavar. Olhando para trás, há alguma coisa que terias mudado na tua vida, agora olhando assim em retrospectiva? Há sempre algumas coisas que a gente mudava. Há uma ou outra que eu não... são se calhar demasiado pessoais, mas há coisas que eu mudava. Abrir na Ribeira Grande foi muito bom, mas se calhar devia ter vindo mais cedo cá para baixo, para Ponta Delgada, por exemplo. Isso era uma das coisas. Outra coisa, tem alguma pena, mas isso não quer dizer que não se concretize, é de não ser um master da Pavarotti e ter um franchising implementado. Embora possa deixar aqui uma curiosidade, nós vamos fazer pela primeira vez um género de franchising para umas pessoas nas capelas, para abrir uma paparoca, mas já com alguma independência, uma autonomia das pessoas, mesmo com a marca paparoca. Fantástico! Aliás, pela primeira vez até podia ser o teu slogan pessoal, não é? Pois, espero que as minhas filhas e que eu ainda esteja vivo para temos o master de um franchising, dissemos os franchisadores, se assim se pode chamar, da marca Paparó. Deves ter algum lema de vida, Zeca? Qual é o teu lema de vida? Nunca descansar, nunca ficar acomodado. O meu lema de vida é sempre superar-me a mim próprio, melhorar, fazer sempre mais e melhor, inovar, não deixar
que me não me deixar ficar, melhor dizendo, que está bom, que chegou ao patamar. Eu acho que há sempre um patamar ideal. Mas eu costumo dizer, correr, há uma coisa curiosa, eu costumo dizer isso, há uma outra pessoa, se estão vendo a linha do horizonte, e dizem-me, opa, com certeza, eu vejo para além da linha do horizonte, eu sei que existe mais para além daqui. Há sempre mais. Há aí uma marca de carros muito boa, que passando da publicidade é a Mercedes, que diz, a inovação é, oh, estás vendo aquele lápis ali? E outra pessoa diz que está, só vi primeiro. Eu, na minha vida, eu quero ver sempre primeiro. Fantástico. Quero ver sempre em mim. Fantástico, Zé Cláudio. Muito obrigada. Sinto que as suas palavras vão ser inspiradoras para muita gente. Espero que sim, porque afinal de contas o teu percurso fala por si. Eu agradeço também a oportunidade e se é-me permitido dizer aqui mais alguma coisa, dentro desse quadro que a gente esteve a conversar e que eu tracei, e para. Não vou demonstrar isso porque acho que está demonstrado, mas para que. Eu possa reafirmar, digamos, o meu espírito de inovador, de trazer sempre mais e melhor. Espero que dentro de pouco tempo, ou de relativamente pouco tempo, a gente vá ter em São Miguel e nos Açores uma novidade que não há cá. Fantástico. Ainda não podes revelar ou já podes dizer? Não posso ainda revelar. Então vamos ter que... Está próximo de confirmação. Está próximo de confirmação. Olha, muito boa sorte. Ficamos então com esta inspiração, não é, do nosso amigo Zeca. Espero que sintam, ou que se tenham sentido inspirados também na vossa vida. E espero por si num próximo programa. Obrigada.